crianças do mundo inteiro, crianças de todas as línguas e cores, crianças, crianças do mundo inteiro, amando por Cristo Salvador. Muita gente está sofrendo e sem salvação morreu. Eu ouço da África um grande lamento. Ajude, Senhor! A Oceania clama por salvação. Precisamos de Jesus. Da Ásia escuto o clamor do seu povo. A Europa precisa de um grande renovo. A gigante necessita de perdão. Misericórdia, Senhor! E a voz de Deus ressoa. Quem irá fazer missão?